Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Emerson Vieira, sou de São Paulo, sou aluno do curso de guitarra online do professor Daniel Sherman. Queria compartilhar com vocês um pouquinho da minha experiência neste meu primeiro mês de curso. Eu, há 40 dias, mais ou menos, eu procurava um curso para fazer via internet, por vários motivos, principalmente por falta de tempo de me deslocar até um curso presencial. E conheci o curso do professor Daniel. Pesquisei, né? Fiquei alguns dias pesquisando, assisti os vídeos dele no YouTube e percebi que ele tinha uma didática bacana. Aí resolvi fazer o curso. Como todo mundo, a gente sabe que na internet tem muitos cursos, muitas coisas que não são bacanas, né? E o pessoal vende o mundo, vende a fantasia e no fim não é aquilo que a gente esperava. Neste curso, você pode comprar sem medo, porque ele é realmente tudo isso que o professor fala. O Daniel, ele é um cara, é um músico muito bom. Ele é um professor que tem uma didática fantástica. O conteúdo do curso é o que dá resultado, como ele mesmo diz. E ele tem o suporte dele. Não vou dizer que é 24 horas, porque ele precisa dormir, mas praticamente 24 horas ele te dá atenção. Quando você tem uma dúvida dentro de um dos módulos, ele, se for o caso, ele faz um vídeo para te explicar aquela dúvida. Então, em um mês, eu consegui aprender as notas no braço da guitarra. É uma coisa que nem sonhava o que que era. E aprendi também o Caged. Praticamente ele está na ponta dos dedos. Coisas que são fundamentais para um guitarrista, para um músico, enfim. E eu nem sabia que existia. Em um mês eu consegui ter tudo isso. Estou feliz com o curso. E é isso. Um abraço.